Fala pessoal, Shalom no coração, bem-vindos ao nosso devocional. Que o Senhor abençoe muito o seu dia, a sua semana, te dê toda a proteção e livramento que você precisar e dê direção para as decisões que você vai tomar. E por falar em direção, hoje é um tema muito especial aqui no nosso devocional e eu vou contar uma história que está baseada em 1º livro de Reis, capítulo 12, versículos 1 a 11, tá bom? 1º livro de Reis, capítulo 12, versículo 1 a 11. Para que a leitura não fique cansativa, eu vou te explicar um resumo, um contexto dessa história. É muito importante que você entenda primeiro o contexto histórico, porque é em cima dos detalhes dessa história que eu vou compartilhar com vocês algumas lições do céu. Por falar nisso, os últimos dias da semana passada foram dias de feriadão, né? Quinta, sexta. Então, se você não assistiu os últimos devocionais, eu te convido a voltar aqui no canal, fica sempre tudo salvo e não perde a oportunidade de receber de Deus diariamente, de segunda a sexta, 7h30 da manhã, aquilo que ele quer falar contigo aqui nos devocionais, tá bom? Se você é novo por aqui, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. E você que já está aqui, deixa um like nesse vídeo, porque o seu like ajuda demais para que essa transmissão alcance outras pessoas. Então, a história, gente, baseada no 1º livro de Reis, capítulo 12, versículos 1 até o 11. Se eu fosse ler aqui, eu leria até o 11, porém, na sequência do capítulo também tem mais detalhes dessa história. Pois bem, vamos lá. O primeiro rei da história de Israel é o rei Saul. Depois de Saul, assume o trono de Israel o rei Davi, que é o rei mais conhecido da história de Israel. O período do reinado de Davi foi um período de muitas vitórias militares. Então, o reino de Israel se tornou muito amplo, territorialmente falando, e também muito respeitado por todas as nações ao redor. Depois de Davi, assume o trono o rei Salomão, filho de Davi. E nesse momento, o império de Israel, o reino de Israel, ele passa ali a viver o seu período mais próspero, perdão, em toda a história. Salomão foi o rei mais rico da história de Israel. Israel prosperou demais, inclusive as outras nações. A Bíblia fala que muitos líderes de outras nações vinham para Israel fazer comércio, fazer aliança e fazer mentoria, isso mesmo, buscar conselho de Salomão sobre como ele chegou naquele patamar. Então, esses três reis, eles são muito conhecidos: a história do rei Saul, a história do rei Davi, a história do rei Salomão. Note que depois do rei Salomão, o reinado de Israel passa a ter alguns reis que não são tão conhecidos. Isso acontece por uma questão específica. O reino de Israel se divide, e eu vou contar aqui a razão do reino ter se dividido. Quando Salomão morre, o seu filho Roboão assume o trono. E por exemplo, das características do reino de Salomão é que ele havia colocado sobre as tribos de Israel uma carga tributária muito pesada. Penso eu que era por conta da construção do templo de Salomão, tão suntuoso e conhecido templo de Salomão, além de outras construções, investimento e infraestrutura que o rei Salomão fez. Então ele aumenta a carga tributária, ele aumenta os impostos e ali ele tem uma arrecadação muito grande e reinveste aquilo na prosperidade do reino. Só que aquela carga era muito pesada. E aí, quando o rei Salomão morre, o seu filho Roboão assume, o povo vai até Roboão pedir para que ele diminuísse então a carga tributária. Inclusive, um homem chamado Jeroboão, que estava refugiado no Egito, quando ele sabe que Salomão havia morrido, ele volta, ele vai liderar esse pedido do povo para que a carga tributária fosse diminuída. Roboão, filho de Salomão, ele pede 3 dias para refletir naquele pleito e tomar uma decisão. Está todo mundo aqui comigo? Muito importante você entender esse contexto, compreender o que vai acontecer aqui e as lições que a gente vai tirar dessa lição. Então, Roboão, filho de Salomão, sucessor de Salomão, ele tem 3 dias para tomar uma decisão: diminuir ou não a carga tributária das tribos de Israel. A Bíblia fala aqui em 1 Reis 12 que primeiro ele vai buscar conselho com os conselheiros mais velhos.
aqueles que haviam sido conselheiros do seu pai Salomão. Imagine aí, gente, uma pessoa que fosse conselheiro do rei Salomão, o rei que foi considerado o mais sábio de todos os tempos. Certamente era um grupo ali de anciãos de profunda sabedoria, maturidade, visão, inteligência, discernimento. E aí esses conselheiros mais velhos recomendam que Roboão diminua a carga tributária, com a consequência de que todo o povo seria leal para ele para todo sempre. Aí Roboão, ele recebe esse conselho, guarda esse conselho e rejeita. Ele rejeita. Então ele vai buscar conselho com seus amigos, com aqueles que haviam crescido com ele, com, digamos assim, os parças dele, né? Ele vai buscar ali conselho com os parças dele. E os parças dele dão um conselho completamente diferente. Eles dizem assim: Roboão, não apenas negue esse pedido de diminuir a carga tributária, como na verdade você vai aumentar a carga tributária sobre eles. Tem até um ditado aqui, gente, eu quero ler com vocês, 1 Reis capítulo 12, versículo 10. Eu estou aqui na nova versão transformadora, NVT. Olha só o que está escrito, o conselho que os parças de Roboão deram para ele diante desse pedido do povo de diminuir a carga tributária. Os jovens responderam: você deve dizer o seguinte a essa gente que diz que seu pai foi muito duro com eles e que pede alívio. Diga o seguinte: o meu dedo mínimo é mais grosso que a cintura de meu pai. Gente, é claro que isso aqui se trata de um eufemismo, né? Uma frase, seria uma espécie de ditado popular naquela época, para mostrar o seguinte: se vocês estão querendo que eu diminua a carga tributária que meu pai colocou sobre vocês, eu vou, na verdade, aumentar ainda mais. Gente, a consequência dessa decisão de Roboão acata esse conselho dos mais jovens, ele aumenta a carga tributária e aquilo causa uma ruptura no reino de Israel. A partir de então, Israel passa a se tornar dividido, um reino do norte e o reino do sul. O reino do norte continuou sendo chamado de reino de Israel. O reino do sul passou a ser chamado de reino de Judá. E, gente, Israel nunca mais voltou a ter as 12 tribos juntas novamente. As 10 tribos do norte, elas sofrem uma diáspora, por assim dizer, né? Assim, na questão do Império Babilônico, não voltam mais a se reunir, tanto que hoje nós, culturalmente, temos como sinônimo o israelense e o judeu. Não é verdade? A gente já fala que o judeu é o israelense. Judá é só uma tribo de Israel. Só que as outras tribos se perderam. Tanto que a única tribo que hoje ainda representa Israel é a tribo de Judá. Então, note como isso teve uma consequência histórica muito séria, muito extensa, de um dano irreparável. E tudo isso aconteceu porque Roboão ouviu o conselho das pessoas erradas. Gente, nós precisamos ter muita sabedoria, pensar com muito carinho sobre quais são as pessoas que têm lugar de fala no nosso coração. Isso aqui é muito sério, você precisa prestar atenção nisso. É muito importante você saber quais são as pessoas que você dá um lugar de fala para elas no seu coração. Tem três tipos de pessoas que a gente ouve. Na verdade, tem três tipos de pessoas. Aquelas que a gente nem ouve, né? Sabe aquela pessoa que você fala assim: ó, fulano, eu até bloqueei na rede social, não quero nem saber o que ele fala. Tem esse tipo. Tem um outro tipo de pessoa que a gente ouve, mas a gente ouve mais por educação. A gente ouve, mas não acata, né? Tem uma relação social com a pessoa, mas você não tem a pessoa como um mentor, como um conselheiro, como uma pessoa que vai te direcionar. É uma pessoa que está ali na média. Mas tem outras pessoas que você para ouvir. Mesmo que a pessoa fale o que você não goste, aquela pessoa conquistou uma confiança na sua vida, seja por uma relação de afeto, por um gesto de amor, seja porque aquela pessoa, ela comprovou que os conselhos dela são bons. Então você para ouvir aquela pessoa, mesmo que ela fale algo que não vai te agradar. Um conselho que não é tão doce aos ouvidos, mas você entende que é necessário ouvir, parar e refletir. Olha só. Os conselheiros mais velhos, que tinham muito mais sabedoria que o próprio rei Roboão, eles dão uma direção
E Roboão rejeita eles, porque na mente de Roboão aquilo soaria como um sinal de fraqueza. Abaixar a carga tributária seria para ele um sinal de fraqueza. Os amiguinhos dele, os parças dele, as pessoas da idade dele, deram um conselho que gerou uma consequência muito danosa, não só para a pessoa de Roboão, mas para toda a nação de Israel. Uma ruptura irreparável que até hoje não foi consertada e só será consertada quando Cristo voltar na sua segunda vinda. Olha que interessante, gente. Muitos de nós somos seduzidos por conselhos e direções do mundo que falam aquilo que nós queremos ouvir. E esses conselhos soam como uma validação de atitudes que outrora nós condenamos. Fique tranquilo, já está falando difícil aí hoje. Calma, que eu vou te explicar exatamente o que eu quero te dizer. Tem um conhecido pastor americano chamado Paul Washer. Inclusive, eu recomendo que vocês vejam algumas pregações dele aqui no YouTube. Tem uma pregação que o título dela é Pregação Chocante. Coloca assim no YouTube, Pregação Chocante. Uma pregação que marcou, deve ter milhões de visualizações aqui no YouTube. Me marcou em especial quando eu vi a primeira vez. E ela realmente, logo nos primeiros minutos, você vai entender porque alguém colocou o título Pregação Chocante. E o Paul Washer é um grande pastor, um renomado missionário, conhecido nos Estados Unidos e em outras nações. E ele conta que quando o pai dele morreu, ele estava na universidade, era um jovem ainda, não tinha uma aliança com Jesus. Quando o pai dele morreu, ele mergulhou no alcoolismo, ficou viciado em álcool, até o ponto em que depois ele se converteu e teve a história dele, se tornou um pastor. E ele contando que anos depois, refletindo no porquê ele se entregou ao alcoolismo, ele reconheceu que ele já tinha o desejo de devassidão dentro dele. Traduzindo aqui, vamos falar o português aqui, certo? Ele sempre quis meter o louco na vida dele, curtia a vida doidado, só que ele tinha um senso assim de preservação, sei lá, tinha valores éticos, tinha uma imagem a zelar, a qual ele nunca tinha colocado o pé na jaca. Quando o pai dele morre, é como se ele tivesse finalmente uma desculpa para poder falar com Deus. Tá vendo? O Senhor foi injusto. O Senhor colocou sobre mim uma dor irreparável, então agora eu tenho o direito de cometer muitos pecados sem peso na consciência. Afinal de contas, eu estou me vingando de Deus. Gente, todo esse processo na psicologia se chama de racionalização. Nós buscamos justificativas racionais, buscamos justificativas para poder explicar o porquê que nós tomamos atitudes que, no fundo, no fundo, nós não deveríamos tomar. São aquelas justificativas para os erros que nós temos. Então, de fato, o que nos ajuda na busca dessas justificativas é abraçar uma narrativa que fale o que nós queremos ouvir. Essa é a grande sedução do mundo. Essa é a grande sedução da falsa liberdade que está por aí. Porque o grande discurso de liberdade hoje é faça o que você quiser. E, na verdade, as pessoas que abraçam esse discurso de faça o que você quiser, em qualquer momento, de qualquer forma, logo, logo elas se revelam completamente escravizadas pelo pecado. Por quê? Porque, no fundo, no fundo, elas estão conseguindo uma justificativa, uma roupagem de liberdade para um estilo de vida completamente distante dos caminhos do Senhor. Uma outra coisa interessante é que os conselheiros mais velhos falaram uma coisa, os mais novos falaram outra. E, gente, nós precisamos observar as consequências que as ideias tiveram e têm ao longo do tempo. As ideias sociais, filosóficas, culturais, espirituais. Comece a pensar nas consequências que as ideias que você carrega têm sobre o mundo. Será que realmente aquilo que está surgindo hoje como a grande novidade social, a grande novidade cultural, é mais seguro do que ideias que construíram sociedades e civilizações durante milênios e milênios? Pare para refletir isso, né?
Por exemplo, a instituição da família. A família é uma instituição que nasce lá no Gênesis. É o próprio Deus que cria. São milhares e milhares de anos onde você pode ver como uma família é construída e as consequências da construção familiar. Ao mesmo tempo, você pode observar em diversas sociedades quais foram as consequências da destruição familiar. Você pode observar isso, seja na sua vida, na vida dos seus amigos ou nos livros de história. Nas sociedades que se distanciaram dos valores cristãos, o que é que ocorreu com elas? Entende? Você olha e tem o passado como um grande professor. Gente, o passado, ele não pode te aprisionar. Isso é uma coisa. Porém, o passado, ele é um grande professor. O passado nos dá a oportunidade de observar as situações e observar as consequências das situações. Entende? Então, Roboão, seduzido pelo discurso daqueles amigos mais novos, e queriam ali lacrar com ele, queriam, né? Não, Roboão, você vai ali aumentar ainda mais, você vai mostrar que você é o bonzão, você vai mostrar que você é o cara. Eles acabaram instigando o coração de Roboão para uma decisão que teve consequências muito sérias. Então, nós precisamos ter muito cuidado sobre quem tem lugar de fala no nosso coração. Agora, Tiago, como eu posso saber a quem eu devo dar um lugar de fala no meu coração? Você precisa mergulhar na palavra de Deus. Porque mergulhando na palavra de Deus, o teu interior, ele vai estar protegido contra ideias que são contrárias à palavra de Deus. Pensa comigo. Um pai e uma mãe, eles ensinam ali a criança no caminho do Senhor. Eles ensinam os valores da palavra de Deus. A criança vai ali conhecendo a palavra de Deus, conhecendo os valores de Deus, entendendo o que é certo e o que é errado. E aí, de repente, essa criança chega na rua e recebe uma proposta de algo ilícito. Ora, essa criança ela vai rapidamente entender que aquilo é diferente do que ela é ensinada. Aquilo é distante do que ela é ensinada. Por quê? Porque ela tem padrões, ela tem parâmetros que foram construídos. E aquilo ajuda ela a decidir bem sobre diversas situações da vida. Entende? Eu estou usando esse exemplo simples, gente. E eu sinto o Espírito de Deus me direcionar. Eu não sei as decisões que você precisa tomar, eu não sei os caminhos que você precisa trilhar, mas eu sinto o Espírito de Deus nos direcionando a nós observarmos a palavra de Deus e sabermos que as decisões que nós tomamos, elas começam a ser formadas nas ideias que nós abraçamos. As decisões que nós tomamos, elas começam a ser tomadas nas ideias que nós abraçamos. Talvez você fale, Tiago, eu preciso tomar uma decisão hoje. Só que a decisão que você precisa tomar hoje, ela já começou a ser alimentada no seu coração há muitos anos atrás. Com o discurso que você ouve na sua casa, o discurso que você lê nos livros, o discurso que você vê na cultura do entretenimento, cinema, música, enfim, na rede social. Esses discursos, eles vão alimentando coisas dentro de você. Quando você está diante de uma decisão, no seu inconsciente, aquilo, aquela decisão já está tomada. Você só vai justificar, só vai racionalizar ela, entende? Então, muito cuidado com aquilo que você coloca no seu coração. Olha, gente, eu tenho muito zelo quando eu falo sobre questão de música. Agora eu vou dar um exemplo. Porque alguns cristãos acham que, olha, se eu ouvir música secular, vai desagradar a Deus. Eu não sou adepto disso, tá? Eu discordo disso com o máximo respeito. Eu acho que você tem que ter uma sabedoria com o tipo de música que está entrando na sua mente, né? Pense comigo. Eu nem sei aqui quais são agora os top 5, top 10 músicas mais ouvidas no Brasil. Mas vamos combinar, as músicas que mais fazem sucesso hoje no Brasil, ou elas estão recheadas de promiscuidade, ou estão recheadas de idolatria sentimental. Isso quando não tem as duas coisas, né? Ou é promiscuidade, ou é idolatria sentimental. Isso quando não tem as duas coisas juntas. Aí você fica ouvindo aquilo, ouvindo aquilo, ouvindo, colocando aquilo para dentro o tempo todo. Quando chega a hora de você tomar uma decisão sentimental, uma decisão acerca de um relacionamento, acerca de alguma pessoa, uma atitude que você tem que tomar, a sua decisão está completamente envenenada por conteúdos que você colocou no seu coração. Entende? Ah, Tiago, mas eu sei separar as coisas. Gente, pelo amor de Deus. A Bíblia fala assim: diga o fraco, sou forte. Quando você reconhece que é fraco, você se fortalece. Quando você reconhece a sua fraqueza, você se torna sábio. O tipo de pessoa que mais está próximo de cair é aquela pessoa que fala assim: ó, eu sou forte, eu aguento.
eu consigo, comigo é diferente. Essa pessoa, ela não toma os devidos cuidados porque ela acha que consegue se virar sozinha. Entende? Mas quando você, de fato, reconhece, é humilde para reconhecer que você carece de Deus, você carece de auxílio, você carece de pessoas, você carece de ter uma boa rotina de conteúdos do seu coração, porque senão você vai falhar. Quando você reconhece que precisa lutar muito para não falhar, você se torna mais cuidadoso, se torna mais prudente, e estando mais prudente, você consegue tomar uma boa decisão. Essa é uma excelente palavra para nós começarmos a semana. Eu sei que tem pessoas que ouvem aqui também nos outros dias, né? Terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, mas eu não sei qual ciclo que você está, o momento que você está nesse momento. O momento que você está na sua vida, perdão. Mas assim como o Roboão, muitas vezes nós precisaríamos tomar decisões na nossa vida. E nós temos sempre dois tipos de conselhos para ouvir. Na maioria das vezes, o conselho que a gente gosta de ouvir nem sempre nos faz bem. E aquele conselho que pode ser um pouco duro, mas que você, se você for humilde, vai reconhecer: isso me faz bem de verdade. Gente, o conselho, ele não deve ser testado no paladar. Entende? O conselho, ele não deve ser testado no paladar. Não é o que você gostaria de ouvir. Não é o que é saboroso para os seus ouvidos. Não é o que é saboroso para a sua alma. É o que você precisa. Então é muito sério que nós mergulhemos na palavra de Deus, que nós tenhamos mentores espirituais e que nós possamos ter discernimento sobre o tipo de ideia que nós permitimos entrar em nosso coração. Porque tudo que nós introjetamos, tudo que nós colocamos para dentro do nosso coração, uma hora vai vazar em forma de decisão. E aí nós poderemos colher frutos muito doces, maravilhosos, ou podemos colher frutos amargos, que vão nos trazer um tremendo prejuízo na vida. Então, oro para que o Espírito Santo de Deus ministre com poder e graça no seu coração, para que você comece a separar, a discernir aquilo que você precisa tirar do seu coração, que você entre numa jornada de nutrição espiritual mesmo, de busca assim, de renovo espiritual, com novas ideias no seu espírito, para que o Santo Deus possa te guiar com graça, com favor, com vida, por onde você passar, em nome de Jesus. Amém, gente? Vamos orar juntos? Senhor Deus, eu clamo pela sua direção sobre as nossas vidas, Pai. As decisões que nós precisamos tomar, os caminhos que precisamos trilhar e até mesmo as ideias que precisamos rever dentro de nós. Nos dá sabedoria, Senhor, para seguirmos a sua vontade. Em nome de Jesus. Amém. Gente, like no vídeo. Você sabe que seu like ajuda demais para que essa transmissão alcance outras pessoas. E também deixa um comentário aqui sobre como essa palavra falou o seu coração, tá bom? Não sai sem antes deixar o seu comentário. É muito bom ler o seu feedback. Eu sempre respondo todos vocês. Tamo junto sempre de segunda a sexta, 7h30 da manhã, começando o dia mergulhando na palavra de Deus. Shalom no coração, gente. Até a próxima. Tchau, tchau.